Vamos fazer um tour, então. A cozinha, que a máquina de lavar roupa vai ficar ali. Daí tem um tanquezinho. Muitos produtos de limpeza, porque nós tava fazendo faxina. Daí ali é o armarinho para botar o forno elétrico, micro-ondas e a boia embaixo, né? Aí aqui vai a minha pia, que como tá chovendo, o cara não veio entregar. Fogão vai ficar ali. Daí vai um armarinho ali do lado. E eu vou ver se eu acho um de canto pra pôr aqui. A Bita que tá limpa agora, olha que linda. Ah, limpinha, cheirosa, maravilhosa. Daí aqui tem a nossa sala, o painel tá lá, que tem que botar ainda em cima ali. Aí aqui tem um sofazinho. Aí lá naquele cantinho vai uma mesa, né? Mas já tá limpinho. Ó o banheiro que foi faxinado, que o meu marido lindo, maravilhoso, lavou todo. Ó. Tudo limpinho, ó. Que bonito. Tá limpinho. Aquela bustica ali não sai, gente. Acredito que manchou. O cara botar, eles botaram o cimento lá dentro. E aí ficou aquela manchinha ali. Mas o resto tá tudo limpinho. Aí aqui tem nosso quartinho. Né? O colchão, caminha. Olha o tamanho do bicho. Nem se apresenta. Vou mostrar um lado, porque os dois lados são iguais. Os dois lados são idênticos, ó. Dele assim por dentro. Ó o tamanho da criança. Aí aqui também tá tudo limpinho, bonitinho, pintadinho. E aqui o escritório do Júnior. E o Júnior tá mexendo no livro. Né, Ju? Dá um oi. Oi. Aí tá a estantinha, vai entrar mais uma estante ali do lado, porque não cobre todos os livros. Tem livro até na estante do Júnior, que eu não posso usar porque a estante é dele. Então ele emprestou um pouquinho. E tá aí, tá bonitinho. Vai ficar bom o negócio. Meu.